E, para entrarmos em sintonia com essa espiritualidade, vamos pegar uma página. Firmeza. Tua posição deve manter-se firmemente fiel a Jesus. Permanece preso ao alto, a fim de que possa sustentar as almas que amas na hora do perigo. Firma-te no bem, para seres sempre um ponto de referência quando as pessoas queridas sentirem necessidade de ti. Sê tu a rocha firme em que a âncora do barco desarvorado possa fixar-se sem perigo de sobrar. Mantém-se sólido, a fim de dar apoio a quem se sentir em perigo. Conserva acesos teus faróis, para que o viajante perdido possa reencontrar a rota, quando se dispuser a seguir, e não abandones a estrada mestra. Mesmo os que tiverem saído por atalhos escabrosos se sentirem perdidos e quiserem voltar, estarás a posto para ajudá-los com todo o amor, dedicação e renúncia. Sê firme e segue. Então, com essa mensagem, vamos, nesse momento que viemos aqui a esta casa, tentar nos conectar a essa espiritualidade. Tentar deixar um pouco das vicissitudes do nosso dia a dia num cantinho guardado, para que possamos esvaziar a nossa mente, o nosso coração, e assim permitir receber os ensinamentos de Jesus, receber as bênçãos da espiritualidade, estar apto para o entendimento da mensagem da noite. Vamos, neste momento, rogar aos nossos anjos da guarda, que sempre nos acompanham como misericórdia de Deus, pedir para que renove a nossa fé para os momentos mais difíceis, para que permita a paz em nosso coração para os momentos de tribulações, para que nos auxilie neste momento no entendimento da mensagem da noite. Mestre Jesus, que o seu amor esteja presente entre nós, hoje e sempre. Que assim seja. Passo a passar a palavra para o Cláudio. Boa noite, senhoras e senhores. Sejam todos bem-vindos à nossa humilde casa. Também levamos o nosso abraço aos internautas que de mais perto ou de mais longe nos assistem, nos prestigiam. Aqui a União Espírita Redenção, que todas as quintas-feiras traz uma fala, ainda que simples, mas com alguma profundidade, tentando abraçar a todos nós com essa mensagem extraordinária que a doutrina espírita nos coloca de forma tão clara, tão límpida e tão oportuna. Tão oportuna nestes dias de tamanhos desafios pelos quais passamos. E, na ocasião de hoje, nos veio à mente a oportunidade de nós trazermos esse tema um tanto intrigante e que, queiramos ou não, faz parte da vida de todos nós, ainda. Somos seres evolutivos e nos encontramos, nesse momento,
ainda na condição de espíritos um tanto atrapalhados. E nessa condição nos abraçamos muitas vezes, largamente, a essa pecha, a essa mazela que trazemos de antanho, muitas vezes de muito longe, e que, segundo os espíritos de luz, nos colocam no livro dos espíritos, que vai ser o último resquício do qual nós vamos dar conta de nos livrar. Mas, para isso acontecer, preciso é que se faça uma construção, ou melhor, uma desconstrução, para que paulatinamente, para que devagarzinho, porque a natureza não dá saltos, e nós não nos santificamos do dia para a noite. Então é necessário que cada dia, um pingo que seja, uma gota que seja, dessa serenidade, dessa conscientização, dessa luarização do nosso coração, da nossa mente, sobre esse rio que representa ainda o nosso egoísmo. E que seja de gota em gota, nós vamos mudar a qualidade desse rio. Temos que ter perseverança. Haja visto que nós temos toda a eternidade para a nossa melhora. Agora, quanto antes, melhor. Porque muitos dos nossos já avançam e nós ficamos muitas vezes lá atrás, um tanto solitários, um tanto perdidos. E isso é muito ruim, porque nós vamos nos distanciando daqueles que nos dão prazer, daqueles que nos fazem gosto, dos quais nós temos a maior alegria em participarmos dos projetos conjuntamente, enfim, crescermos juntos. Então, como dizem os espíritos, talvez seja o maior mal da humanidade, precisamos, quanto antes, em primeiro lugar, entender e aceitar que ainda somos orgulhosos. Uns mais, outros um pouquinho menos, mas ainda estamos, perdão, não somos, estamos orgulhosos. E precisamos trabalhar isso quanto antes, porque é chegada a hora da apuração, do filtro, onde passará, segundo sermão profético, alguns que estejam preparados. Todos somos chamados, mas poucos serão os escolhidos para esse manjar, para esse banquete que representa, entre aspas, simbolicamente, o terceiro milênio, o mundo de regeneração para a qual gravita a nossa humanidade. E nós queremos permanecer nessa terra, nessa humanidade. Então, a doutrina espírita, através do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 7, onde espíritos luminares vêm trazer a sua contribuição para que nós nos acordemos o quanto antes, como fala Adolfo, bispo de Argel ou Lacordaire, trazendo noções muito claras de como, o quanto antes, devemos nos proceder para que nos desvencilhemos, ainda que devagarzinho, dessa mazela tamanha que nos atrela, como nós vamos ver aqui. Aí está uma figura tentando simbolizar o que representa a nossa posição diante da humanidade ou diante dos outros quando nos postamos orgulhosos. O orgulho é um exagero de autovalorização, como sendo uma opinião a nosso próprio respeito, que não se iguala à nossa realidade interior. Olha a profundidade dessa colocação.
O orgulho é o exagero da autovalorização. Quer dizer, a autovalorização não é o pecado, não é o equívoco. Ninguém que não tem estima de si progride, avança, se projeta, alcança, caminha. Ninguém. Você tem que ter autoestima. Até porque, como nós brincamos e outro dia o Alexandre me lembrou, nós já fomos muito piores. Hoje nós estamos ainda muito atrapalhados, mas já estamos o melhor do que jamais nós fomos. Então nós estamos melhores. Então nós temos que valorizar isso. Nós não somos qualquer coisa. Lembra daquela nota que um dia eu trouxe aqui? Tá certo, não era de verdade. Uma notona desse tamanho de 100 reais. Simbolicamente, né? Joguei no chão, amassei, disse, mas ela continuava valendo 100 reais. Nós somos essa nota. Um tanto amassada, um tanto suja por ter ficado um pouco no chão. Mas se eu for lá no mercado, ela vale os mesmos 100 reais. Para Deus, nós valemos esses 100 reais sempre. Nós é que nos desvalorizamos e muitas vezes entramos num parafuso de rosca à esquerda. Quem conhece um pouco de mecânica de carro sabe o que eu estou falando. É complicado. Então, lógico que nós temos que ter a valorização do nosso eu. Mas o problema é o exagero. O problema é quando eu me acho, estufo o peito. Ó, aí é o problema. Aí está o equívoco. Aí está o meu olhar no espelho e me enxergando completamente não eu. Até porque, em não me desvalorizando e compreendendo as minhas dificuldades, aceitando que eu estou ainda necessitado de melhorar, é o estímulo e o momento e a condição melhor possível para que eu melhore. Porque aquele de nós que não aceita que está equivocado, que não aceita que ainda está atrapalhado, esse companheiro vai levar muito, muito mais tempo para alcançar, para ter essa conscientização e para melhorar e para se felicitar. Com certeza. Aí está o que acontece com a gente, quando a gente se super, super valoriza. Ele podia ter olhado no espelho e ter enxergado o Frajola, né? Qual é aquele outro gato, o Manda-chuva? Mas não, ele se enxergou um leão. Quem assistiu Manda-chuva? Sabe o que eu estou falando, né? Aquele gato malandro, sabido, que dá o golpe no guardabelo. Então, quem assistiu vai lembrar o que eu estou falando. Mas ele podia ter olhado e dizer, não, eu sou meio Manda-chuva, sou meio Frajola. Mas não, ele quis se achar o rei das selvas. Será que exagerou esse gatinho? Com certeza. E isso é uma coisa que acontece conosco. Vamos nos avaliar. E às vezes nós temos, na nossa relação, né, pessoas que têm essa visão de que, apesar de ele estar gatinho, ele se acha um leão. Aí está o atrapalho. Não é o atrapalho ele estar achando que ele tem algum valor. Todos nós, espíritos eternos, somos feitos da mesma essência. E todos os corpos foram feitos da mesma massa. O rico, o pobre, o branco, o negro, o médico, o gari. Vocês estão vendo alguma diferença ali, de um para o outro? Nenhuma. Não existe diferença.
Nós todos somos criados simples e ignorantes, e a partir das nossas escolhas, então, temos a gama da maior diversidade possível. Poderíamos dizer ao infinito, porque o universo é infinito, de situações em que vamos nos diferenciar. Mas vimos todos de uma mesma condição e grafitaremos todos para uma mesma finalidade. Olha só. Então, esse meio do caminho, onde nós estamos construindo o castelo da nossa vida, da nossa realização, da nossa felicidade, é que faz cada um diferente um do outro, mas todos, indistintamente, somos igualmente importantes para Deus. Alguém poderia pensar, ah, mas o fascínor aqui que estuprou a criança e que matou fulano é digno de uma pena dos infernos. Nossa, que coisa maravilhosa, Madre Teresa de Calcutá, irmã do... Para Deus não tem diferença. Aos nossos olhos, que tem um lapso de tempo para compreender e para avaliar, é uma maneira de enxergar. Para Deus é outra. Deus não vê no pecador o filho perdido. Tanto é que Jesus diz: os céus se alegram muito mais quando se resgata um pecador do que quando chega por lá um justo, que não teve necessidade de resgate algum. É alegria. E assim estamos nós, entendendo agora mais do que nunca essa realidade, mas somos orgulhosos, achamos que somos melhor que os outros. Exemplos clássicos de orgulho. Quem não lembra dessa figura da nossa infância? Quem principalmente viveu a Disneylândia dos anos 70, 80, vai lembrar demais, da Branca de Neve e os Sete Anões, onde essa era a Rainha Má. Espelho, espelho meu, existe alguém mais bela do que eu? Olha só. Quem assistiu esse filme extraordinário, quem não assistiu, assista. O Diabo Veste Prada. A Meryl Streep, como uma poderosa editora dessa revista, representa exímia a figura do orgulho em pessoa, da arrogância. E é uma escola. Esse filme é muito importante que a gente assista para a gente tirar dali algumas verdades, talvez até sobre a nossa própria vida. O Diabo Veste Prada. Assista um filme. Acho que tem no Netflix, né, Valé? Então vamos lá. Vocês já viram essa situação acontecendo por aí? Todo um pessoal na sua tranquilidade, na sua humildade em determinada situação, e aí chega alguém que toma frente ou que se posiciona de forma até abrupta e se lhe perguntam: meu amigo, aguenta um pouquinho, você está na frente, você está sabendo com quem você está falando, Tiago? Se coloque no seu lugar, eu sou fulano de tal. E acontece por aí. Vocês já viram isso acontecer? Eu já vi algumas vezes isso acontecer. Isso aqui está de uma forma simbólica, mas ainda que aconteça em um outro contexto, tem muito disso. Acontece ainda muito disso. Você sabe com quem você está falando? É muito sério, é muita presunção, é muito orgulho, é muito atrapalho de um companheiro desse colocar-se nessa posição. O orgulho
é imperfeição moral que bloqueia o progresso do espírito e o leva a assumir débitos cujo resgate é doloroso e transcendente à reencarnação presente. Ou seja, por que que os espíritos falaram que vai ser dos últimos resquícios dos nossos defeitos, dos quais nós vamos se livrar? Porque nós já viemos trazendo de inúmeras reencarnações esse defeito, e ainda vamos continuar, ainda que sutilizando ele, ainda que diminuindo, mas ainda, porque está muito entranhado, enraizado no nosso espírito, esse defeito, esse mal, que quer dizer que eu sou melhor que o outro, que eu sou mais inteligente que o outro, que eu posso mais que o outro, que eu mereço mais que o outro. Então nós carregamos para outras reencarnações, e o orgulho chega a tal ponto em nossa alma que pode nos levar até o suicídio. Porque quando nós não aceitamos as nossas dificuldades, não aceitamos as nossas limitações, e não queremos mostrar que então nós somos fragilizados, que então nós somos fracos, que seja, nos revoltamos contra o estado de coisas. Eu só posso estar no meio se eu for o tal. Eu só posso estar na relação se eu me apresentar como o melhor, como o tal. E aí as condições não me favorecem para isso. Nós temos um exemplo clássico de alguém que vocês conhecem muito bem e que desencarnou por orgulho. E não só desencarnou, ele suicidou por orgulho. Alberto Santos Dumont. As frustrações foram tantas e ele queria, de certa forma, não aparentar aquilo, que ele não suportou a condição kármica com a qual ele veio por resgate, né? Ainda que fosse um grande missionário, que estivesse um dos enviados à Terra que deveriam desenvolver a aeronáutica, era ele, um deles. Houveram outros, mas um deles foi ele, para que não ficasse simplesmente no poder de uma nação, de um povo, essa descoberta, essa invenção. Então ele veio. Só que ele traz consigo toda uma frustração recorrente do orgulho e acaba suicidando-se em 1932 no hotel em Guarujá por conta destas frustrações, porque ele preferia se acovardar, ele preferia se intimidar a mostrar sequer a possibilidade de um erro. Vocês imaginem o sofrimento desse indivíduo. Aí ele passou 13 anos nas cavernas umbralinas, muito pouco tempo, inclusive, e foi resgatado justamente porque ele também tinha muitos merecimentos, e não só dessa reencarnação, ele já era um inventor desde outras reencarnações, mas toda a vida o orgulho era exacerbado em seu espírito. Então, nessa reencarnação, apesar dele trazer aquela missão extraordinária de iniciar a aviação do mais pesado que o ar, ele vem franzino, ele vem de uma família de muitos filhos, o mais tímido, o mais... Tanto é que ele usava aquele chapelão. Quem lembra de Santos Dumont já lembra do chapéu. Era uma fuga psicológica aquele chapéu. Ele queria se posicionar de alguma forma maior. E ele era franzino, baixinho, pequeno. Então ele usava sapato de saltos e aquele chapelão para tentar se impor um pouquinho.
E aí teve as atitudes mais corajosas que se imagine ter, né, que humano algum arriscaria, e ele arriscou, porque ele precisava mostrar que ele dava conta, que ele era o tal. E aí levou 3 anos depois que foi resgatado das cavernas umbralinas, levou mais 3 anos para ele conseguir conscientizar de que o seu problema era o orgulho. Olha só, que coisa interessante. E traz isso de muitas reencarnações. O orgulho lhe põe sobre os olhos uma venda e tapa os seus ouvidos. Apesar de toda a sua inteligência e de toda a sua aptidão, não compreende esse indivíduo que, com uma só palavra, como diz lá na prece de Cáritas, que a mãe gosta de fazer sempre que possível no nosso evangelho, né? Senhor, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Então, Deus, com um cisco da sua vontade, pode desterrar qualquer um de nós, ou pessoas, ou coletividades. Então, Deus pode lançar você por terra. Lacordaire, 1863, está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 7. Então, vejam bem, nessa hora nós cegamos, nós não enxergamos, por mais inteligente. Você diz, aquele indivíduo tão inteligente, tão apto e orgulhoso daquela forma, como está equivocado, como está atrapalhado. Justamente, essa é a posição do orgulho, como se fosse um tapa-olhos e um tapa-ouvidos, para que a gente não consiga ver. Precisa, às vezes, do outro chegar e nos dar quase que um tapa na cara, dizer, meu amigo, o que você está fazendo? Quando é um amigo que chega e fala, melhor, né? Agora, quando é um adversário, é pior, porque ele não chega e dá um cutucão, ele chega e dá um tapa na nossa cara mesmo. Aí é mais dolorido. Então, nós temos essa dificuldade de não enxergar e de não escutar diante de tudo isso. Nós achamos, então, porque não enxergamos, porque não escutamos, nos achamos maiores do que os outros. Não é assim? O outro, ó. Tiago, ó. Eu. É assim que a gente pensa, quando está cheio desse orgulho nefasto, atrapalhado, que nos atrela àquela condição ainda de amarrados. Pensamos, isso acontece muito no dia a dia, nas nossas relações, às vezes até com os nossos amigos, com os nossos parentes, com os nossos, enfim, com as pessoas com as quais a gente relaciona. Pensamos que só o que achamos que sabemos, a gente fez questão de colocar aqui, que achamos que sabemos, é o que importa. Ou é o mais inteligente. Vocês conhecem pessoas assim? Por aí? Que às vezes a gente, não, vamos sair, vamos dar um passeio, e você não dá conta de falar, porque é só ele que sabe tudo. Se você falar de astronáutica, ele sabe. Se você falar de minhoca, ele sabe. Se você falar de... E você fica assim, pô, o cara é bom mesmo, sabe tudo. Não é, é orgulho, a vontade de for, de se colocar no posicionamento além dos outros. Né? E aí ele faz isso aqui, ó. Quase que, aqui está simbolicamente, mas ele manda você calar a boca. Não. Fica na sua aí que... Papapá, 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 papapá. Sou eu que sei. Eu que falo. Eu que sei, ou penso que sei. Né? Quantos de nós nos equivocamos? Temos uma teoria de alguma coisa e levamos aquilo por um determinado tempo da vida. E lá na frente a gente se assusta, dizendo,
Puxa vida! Eu estava enganado, não era bem assim. E eu passei brigando por aquilo, colocando os dois pés em cima, me afincando em cima daquela tese, e depois eu fui lá na frente ver que não era bem assim. Olha que coisa desajeitada. Já vamos ver, já vamos entender isso aí. Então, pensamos que só o que achamos que sabemos é o que importa. Ou é o mais inteligente. Todos ainda somos seres muito imperfeitos, né? Principalmente no mundo das formas, onde hoje uma coisa é assim, amanhã é assim. Não, para ganhar dinheiro, tem que fazer isso. Está funcionando hoje. Daqui um ano, dois ou três, ou no máximo 10, mudou tudo. Quem estava fazendo aquilo quebrou. Eu lembro de um aconselhamento que a gente teve quando a gente fez um curso aqui em Redenção. E eu lembro muito bem daquele professor. Estava eu, Iavé, o Joso, fazendo esse curso. Era o Sebrae Ideal. E aí, numa ocasião, o professor nos contou a história da Mesbla. Quem é mais antigo aqui vai lembrar dessa empresa. A Mesbla era uma empresa que tinha lojas. Naquela época não existia shopping. Então, existiam lojas de magazine. Loja que tinha em um galpão que você pensar. Na Mesbla, você comprava de um rádio de pilha a uma lancha. E essas lojas, eu lembro quando eu cheguei em 1977, em Belém, e em Belém tinha uma assim, a Mesbla em Curitiba, e tinha no Rio Grande do Sul, tinha pelo sul todo. Quando eu cheguei em Belém, me deparei com aquela monstra daquela loja da Mesbla em Belém. Tinha lancha, tinha restaurante, tinha tudo sem imaginar. E aí esse professor dizia que, nos anos 70, ela tinha uma conduta diante da sua prática de comércio e achava que estava completamente correta. E quem chegava com inovações, com ideias diferentes, rechaçava imediatamente. E nos anos 70, a Mesbla foi considerada, numa pesquisa do Brasil, um dos comércios, uma das empresas mais bem colocadas, de maior sucesso. E ela virou, os anos 80, quebrada. Mas como? Como quebrou? Não existia mais a Mesbla nos anos 80 em diante. Por quê? Justamente por esse posicionamento. Nós precisamos compreender que nós não sabemos tudo, que a vida é cíclica, que o mundo das formas ele está dinâmico, ele não é estático. Então, ninguém gosta de arrogante. Concorda comigo? Alguém gosta, eu gosto daquela pessoa arrogante, ele chega, se impõe, me pisa. Alguém gosta disso? Ninguém gosta de arrogante. Olha aí, ó. Ele se acha rei. Mais ou menos que funciona? A humildade, vamos falar um pouquinho de humildade, né? Falamos tanto de orgulho e tanto das atrapalhadas nossas, dentro daquilo ali, todos nós temos uma pincelada que seja nas nossas vidas. Agora, a humildade é o solo preparado para frutificar as mais belas aquisições. O solo fértil para as nossas verdadeiras realizações. A humildade é a virtude que conduz o indivíduo à consciência das suas limitações. Olha que coisa interessante. O arrogante, o orgulhoso, jamais vai aceitar de que está equivocado. E em não aceitando, ele não vai melhorar. Ele não vai crescer. Ele não vai caminhar.
Humilde não. Então a humildade é a virtude que conduz o indivíduo à consciência das suas ações. O humilde se deixa lisonjear pelos elogios ou pela situação de desquem que se encontra. Eu lembro de uma certa colocação lá nos livros Histórias do Chico Xavier, onde, numa determinada feita, alguém chegou depois de uma reunião daquelas, onde o Chico trazia, através da sua maravilhosa mediunidade, a possibilidade do consolo, do amparo, do consolo daquelas mães, daqueles pais que tinham perdido os filhos. Quem já assistiu As Mães de Chico Xavier, levanta a mão. Muito pouca gente. Vamos assistir. O nome do filme é As Mães de Chico Xavier. Vocês vão ver que coisa maravilhosa, né? Então, numa ocasião daquela em que uma pessoa se viu muito felicitada pelas notícias, ela chegou muito alegre e quis fazer um elogio enorme para o Chico Xavier. O Chico Xavier, muito criterioso e sábio, ele sabia que ele não podia se deixar levar pelo elogio, isso aí nos seduz, isso aí nos atrapalha, isso aí é um tropeço, uma pedra no nosso caminho, que nós vamos tropeçar e vamos meter no chão. Não vamos embarcar no elogio. Aí, imediatamente, ele disse, a pessoa chegou, Chico, você é um iluminado, que coisa maravilhosa. Ele quase que indelicadamente cortou aquela pessoa e disse, não sou, eu sou um sapo. Um sapo, Chico? Sim. Eu sou um sapo com uma vela nas costas. Ele mentiu? Ele falou a pura verdade. É. Ainda que ele disse que fosse um sapo, ele estava iluminando alguma coisa. Ele estava trazendo algum esclarecimento. Então ele tinha o maior cuidado em não se deixar elogiar. Olha aí o exemplo dessa criatura que trouxe, chegou a ser o Nobel da Paz, né, Valéria? Nobel da Paz, e trouxe um exemplo extraordinário de humildade, de crescimento. E ela estava entre os grandes. Chegou um momento da saga da Madre Teresa de Calcutá, em que ela tinha corporações em Nova York comandando as ações. Então, ela se relacionou, por fim, com pessoas de alto nível, movimentou através da sua obra valores extraordinários, atendendo não só na Índia, na África, nas Américas, e ela manteve-se, ainda que nessa relação, ainda que nesse nível, humilde. Vocês já viram falar no mineiro do século XX? Talvez foi o homem mais humilde desse século. Ele foi eleito o mineiro do século XX, o nosso Chiquinho, Chico Xavier. Essa alma iluminada, esse espírito que desde a sua chegada na Terra mostrou a sua humildade e desencarnou mostrando, dando exemplo de humildade e mostrando com isso a grandeza que a humildade lhe prestou. Então, a pessoa humilde é aquela que sabe que não sabe tudo. Aquela que sabe que não é a única que sabe. Olha só, falei agora há pouco desse indivíduo. Talvez seja eu. Aquela que sabe que não sabe tudo. Aquele que sabe... Aquela pessoa que sabe que não é a única que sabe. Aquela que sabe que ela e outra pessoa são muitas coisas juntas. E aquela que sabe que ela e outra pessoa juntas nunca saberão tudo o que pode ser sabido. Olha só. Já existe? Eu não lembro o autor.
quem lembrar pode até me ajudar. Só sei que nada sei. Quanto mais a tecnologia vislumbra as possibilidades de conquistas, mais nós vemos que pouco nós sabemos. Tem sentido isso que eu estou falando? Muito bem. Para ser grande, aprendamos a ser pequenos. A humildade é a base de toda a grandeza. Lembremos do Chico e lembremos de uma figura dessa que representa muito bem o que nós estamos falando. Para ser grande, aprendamos a ser pequenos. A humildade é a base de toda a grandeza. Olha essa porta. Olha que porta bonita. Mas está fechada. A arrogância fecha as portas para a nossa caminhada diante do universo maravilhoso de nossa frente. A gente fez questão de colocar que adiante dessa porta existe luz, existe verde, existe um caminho. Olha que caminho, não tem um pedregulho. Olha que caminho maravilhoso, mas a porta está fechada. E é por ali que nós temos que passar. Não tem como dar voltas. Ah, apareceu uma porta aberta. Olha que maravilhosa lá para frente. A humildade. Essa é a porta da humildade. A humildade abre portas. Ninguém gosta das pessoas arrogantes. Ninguém gosta das pessoas orgulhosas. Sem humildade, apenas vos enfeitais de virtudes que não tendes. Como vestisseis uma roupa para ocultar as deformidades do vosso corpo. Lacordaire, no capítulo 7 do Evangelho segundo o Espiritismo. Olha a profundidade dessa frase. Não podeis ser felizes sem benevolência mútua. Como a benevolência pode conviver com o orgulho? O orgulho, eis a fonte de todos os vossos males. Adolfo, bispo de Argel, também no capítulo 7 do Evangelho segundo o Espiritismo. Escute a história do Jorge. Meu Deus, por que o Chico não diminui o tempo do Jorge?
E dá mais tempo a outras pessoas. Teve gente que viajou milhares de homens em Fortaleza, Manaus, e ele perde, mal pegou na mão dele, ele perde tanto tempo com esse cara. Mais tarde eu fui entender que somente o Chico Xavier seria capaz de parar, ouvir e entender o pior. Ninguém estava entendendo. Quando ele chegava perto dos espíritas, foi a única vez na vida que eu vi todos os espíritas serem tão caridosos. Eles enviavam uma bolsa para trocar e era pensar isso perto. Eu tinha comprado pipoca, guaraná, doce, ele tinha uma capanga, ele jogava tudo na capanga, dinheiro que dava, mas ele dava um pouco. Aí, eu falei, bom, agora acabou. Aí o Chico falou, agora o nosso Jorge vai declamar uns versos. Eu cheguei até a me virar na cadeira. Aí o Jorge declamava dois, três versos, eu falava, agora acabou. Aí o Chico falava assim, agora para a nossa despedida, reclama aquele que eu mais gosto. Ele falava, qual que o Chico? Aí o Chico falava, aquele da moça que eu queria roubar. Ele falava assim, ah, de Chico, eu já me lembrei, eu já me lembrei. Eu tinha um paletó de catimilha, ele cutuava o seu único botão, apertando aquele corpo sofrido, né? Naquela hora da madrugada, os centros do Chico continuavam fervilhando de gente. Todo mundo queria ver a conversa dele por Jorge, né? Aí o Jorge olhava para ver se estava todo mundo olhando para ele e sapecava assim, inflado de orgulho. Menina, penteie o cabelo. Joga as tranças para dentro. Queira Deus que eu não te leve de domingo para segunda. A gente ria, o Jorge ria, mas mesmo assim o riso do Jorge já era um riso dolido, porque o Flávio dilatava, a ferida sangrava. Aí ele se aproximava do Chico e dava uma importância para ele, que nesse transtorno eu nunca consegui ver, ele jogava dentro do portão e amarrava. Aí ele beijava a mão do Chico, o Chico beijava a mão dele, beijava os dois lados do rosto do Jorge, ao que ele retribuía, beijando os dois lados do rosto do Chico. Onde ficava a mancha de sangue. Ele parava quase dentro do nariz do Chico. Eu nunca vi o Chico ter aquele momento instintivo de recuo como eu tivera tantas vezes. Eu nunca vi o Chico se limpar. Na presença do Jorge, ninguém tinha o corpo do Jorge que ia embora. Eu dele na casa lá, o Chico pegava um pano de braço, mortava numa torneira e limpava o que nós chamávamos carinhosamente. O um beijo do Jorge. Eu não saberia quantas vezes eu tentei uma chinela do Jorge, uma camisa, uma botina. Quando eu lembrava, eu não sabia o nome. Para na próxima vez, eu pergunto se eu tinha que ficar passando para cima, não levei nada. Não levei nada de lembro do apóstolo Paulo. Façamos o bem enquanto temos tempo. De repente, fica tarde demais. O Jorge de Lincoln, numa noite fria que envelava, esquecido do mundo, esquecido de todos, mas não de Deus. Contou-me o Chico Xavier que a personalidade sublime de nosso Senhor Jesus Cristo veio pessoalmente buscar esse homem de pele escura, cabelo enrolado, ferida nos lábios, pele cachada, mal alto, mal cheio, retirou-lhe do corpo que estava em bolo de pedaço de coberta, aconchegou-o de encontro ao peito e voou com ele para o espaço onde se carregasse o mais querido dos seus filhos. Não os deixarei órfãos. Estarei no bolso até o fim dos séculos. Ele não faria uma promessa.
saudade de Jesus, de direção, que atravessou o corredor. Chegou-se perto dessa flor. Está aí a história do Jorge, que é um exemplo para todos nós. Só Jesus sabia quem que era o Jorge, com certeza. Ali estava naquele momento na forma de uma pessoa praticamente, aos olhos de nós, sem importância. Mas Jesus sabia quem era aquela alma, quem era aquele espírito que optou por uma reencarnação em vir naquela condição subalterna, como na última palavra aqui desse nosso amigo. O que, que é esse tio? Ele fez ele dizer, tiozinho, quer dizer, ele se pôs, se mostrou que ele veio naquela oportunidade para estar escravo. E assim, queremos lembrar que às vezes é difícil abrir mão, mas é preciso devagarzinho a gente ir se destituindo desse orgulho. Cada dia que vivo, eu quero que seja um dia para dar o melhor de mim. Eu sou única, mas não estou sozinha. Meu melhor dia ainda não é conhecido. Eu quebrei meu coração por cada ganho, para provar o doce. Eu enfrentei a dor. Eu levanto e caio. Mesmo assim, isso persiste. Eu quero um instante no tempo. Quando eu for mais do que pensei que poderia ser. Quando todos os meus sonhos estiverem a uma batida do coração à distância e as respostas couberem todas em mim, conceda-me um instante no tempo. Quando eu estiver correndo com o destino, então, naquele instante do tempo, eu sentirei a eternidade. Eu tenho vivido para ser a melhor. Eu quero tudo, não há tempo para menos. Eu tracei os planos, agora tenho a chance. A
aqui nas minhas mãos. Conceda-me um instante no tempo. Quando eu for mais do que pensei que poderia ser. Quando todos os meus sonhos estiverem a uma batida do coração de distância e as respostas couberem todas em mim. Conceda-me um instante no tempo. Quando eu estiver correndo com o destino, então naquele instante do tempo, eu sentirei a eternidade. Você é um vencedor. Durante uma vida, se você aproveitar aquele instante do tempo, faça olhar. Conceda-me um instante do tempo. Quando for mais do que pensei que poderia ser, quando todos os meus sonhos estiverem a uma batida de coração de distância e as respostas couberem todas em mim, conceda-me um instante no tempo. Quando eu estiver correndo com o destino, então, naquele instante do tempo, eu sentirei livre. Sentirei livre. Deus nos dá esse instante no tempo. Nos esforcemos agora para libertar do nosso orgulho, aproveitando esse instante no tempo, que é agora, que é esse o momento da nossa vida. Uma boa noite a todos, que Deus nos abençoe. Eu devolvo para a Valéria. Muito obrigado. Na sequência, nós teremos o passe. E quem quiser ficar acomodados no lugar que será chamado. Então, vamos encerrar essa noite, depois de tanto ensinamento, tanta reflexão importante, rogando a Jesus, aos espíritos que nos acompanham, que nos protege, que nos abençoe, para que possamos aplicar as reflexões, os belíssimos ensinamentos dessa noite, no nosso dia a dia, no nosso trabalho, na vivência da nossa casa e até mesmo no íntimo do nosso coração. Que possamos ser verdadeiros conosco mesmo, para que realmente faça sentido que seja evolução na nossa existência. Vamos rogar também ao nosso irmão maior, ao nosso governador, a Jesus, a proteção para os nossos lares, rogar as bênçãos para a nossa família, rogar amparo para as nossas dores, rogar saúde, tão importante no tempo em que vivemos. Precisamos de Ti, Senhor. Precisamos de Ti para nos mantermos firmes nessa caminhada dessa existência. E contamos contigo.
Contamos contigo para renovar sempre a nossa fé, para lembrarmos sempre que a vida continua, da vida futura, dos propósitos que nos trouxe aqui nessa caminhada. E fechamos então, Senhor, pedindo que esteja ao nosso lado, hoje e sempre, que assim seja.